Meu amigo, tá com barulho no motor, acha que o defeito é o motor? Pois é, assim chegou o dono desse carro reclamando de barulho, achando até mesmo que o defeito fosse o próprio motor, pois o barulho estava muito alto. Olha só o barulho aqui, ó, chega mais pra cá, ó. O que acontece? Bomba d'água. Bomba d'água perdeu a sua lubrificação, ó. Tá vendo esse óleo aqui? Esse óleo aqui, ó, não é do motor, tá? Esse óleo é da bomba d'água, ou seja, a bomba d'água tem sim a sua lubrificação na parte interna. Ela perdeu essa lubrificação, com isso veio a estragar o rolamento e com isso veio a gerar esse barulho. E sabe o que é mais interessante? Se o cliente não se atenta a esse barulho, se ele não procura uma oficina para identificar esse barulho, sabe o que poderia acontecer? Correia dentada romper. Por quê? Quem toca essa bomba d'água é a correia dentada. Então já tá roncando, indica que o rolamento tá ruim. A hora que ela vai travar, ninguém sabe, pode ser a qualquer momento. Mas no momento que essa bomba d'água chega a travar, o que acontece? Vai romper a correia dentada. Então fica a dica, percebeu qualquer tipo de barulho no motor, você conhece seu carro como ninguém, conhece o barulho dele, percebeu qualquer barulho fora do comum, procura uma oficina, de preferência, ó, JP Caceres.